Oi, gente, boa tarde. Aqui já é boa tarde, não sei que horas vocês vão ver esse vídeo. Aqui eu coloquei um pouquinho de água nessa bacia e eu vou dar uma clareada nesse uniforme, né, do Donzinho. Vocês podem ver que ele tá cheio de raja, ó, tá vendo? De sujeira. E também essas duas meias, porque eu esqueci totalmente, fiquei andando com a meia e eu já lavei, ela não clareou. Né, eu tinha colocado. Então, aqui, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouquinho dessa pasta da Zupe. Ó, ela é uma pasta de lava-louça, né? Mas eu vou usar para clarear também. Ela é uma pastinha, então a gente tem que, ó, dar uma passada assim em todo o processo, né, em cada peça. E você vai dando uma esfregadinha. Tanto no uniforme, quanto nas meias. E aí, assim que eu der uma leve esfregadinha, eu vou deixar um pouquinho de molho, tá? Eu só vou cortar aqui pro vídeo não ficar muito longo. Depois eu dou uma esfregadinha. Só assim você já vê que já tá saindo, ó. Mas eu gosto de deixar de molho, porque daí às vezes você nem precisa de esfregar tanto, tá? Essa pasta da Zup deixa as panelas tudo brilhando. Ela é maravilhosa e ela super rende. E outra coisa, gente, ela não estraga as mãos, tá? Tipo assim, estraga o que eu falo, gente. É, resseca, essas coisas, sabe? Bom, só dá uma esfregadinha, já até quase saiu tudo. Essa pasta, ela é muito maravilhosa. Serve pra clarear as roupas tudo. Ó, vou deixar aqui de molho. Só vou passar mais um pouquinho aqui nesse uniforme e vou deixar aqui de molho, gente, só por uns 20 minutinhos, tá? Depende muito do encardido que tá a roupa. Você vai deixando o seu molho. Quiser colocar na água quente, melhor ainda, tá? Olha que linda essas espuminhas. Então, agora eu vou deixar aqui e eu já volto com vocês. Ó, gente, olha a cor da água. Tá vendo? Se passou até mais de 20 minutos, porque eu fui enrolar umas roscas ali e acabei que enrolei. Então agora eu só vou dar uma esfregadinha, ó, nem precisa de esfregar tanto. Ó. Vocês vão ver na hora que passar na água limpa. Aí que ela fica branquinha mesmo. Olha que linda. Olha a cor da água. Vocês viram que só na esfregada, né? Sem de molho, já estava saindo. Então, agora eu vou passar na água. Olha só, branquinho. Agora eu vou pegar a meia para vocês verem. Branquinha. Essa pasta da Zup, gente, ela tem supermercado que ela custa até menos que R$ 5. Ó. Menos que R$ 5, clareia suas roupas, dá brilho nas suas louças, né? Só ir mesmo para mostrar para vocês. Agora, Ju, para não deixar esse cheirinho de pasta, é só você vir aqui agora e deixar um pouquinho de molho no amaciante, gente. Já resolve, tá? Que ele tire esse cheirinho. Pra mim não me incomoda, mas é bom, né? Colocar um cheirinho. Então agora eu vou colocar pra secar. Só mesmo pra mostrar pra vocês. Tudo branquinho. Oi, meninas. Boa noite. Como é que vocês estão? Gente, eu fiquei um pouco sumida hoje, né? Ontem. Porque eu tava me cuidando um pouco. Eu achei que eu tava com labirintite. Mas eu também acho que era até labirintite. Mas daí eu fui ver também. Era sinusite. E eu descobri que aqui na minha cidade tinha otorrino, né? Lá no Hospital do Cristo Redentor.
E aí eu fui lá no médico hoje. E aí ele me medicou, sabe? Agora eu vou começar a melhorar. Mas, gente, eu passei ruim, viu? Vocês não têm noção. O meu olho parece que vai assim, ó, sair para fora de tanta dor, de tanto peso. Minha cabeça irradiava para a nuca. Para baixar assim era muita pressão. Meninas, vocês não têm noção do tanto que eu penei. E agora eu tô assim, tonta, sabe? Tá pesada a cabeça, o olho, mas agora eu tô conseguindo conversar, né? Eu acho que essa noite eu vou conseguir dormir, porque essa noite passada e retrasada eu não dormi nada. Vocês podem ver que eu acho que eu tô com olheira, né? Não é lápis preto, não, gente, que eu não passo, não. É olheira mesmo. E é isso, por isso que eu sumi. E hoje é aniversário de 80 anos da minha vozinha, e nós vamos receber também um casal de amigos meus que eles moram em outra cidade. Ela tá grávida, e aí eu vou fazer um pãozinho com alho aqui pra eles. Meu pai vai fazer um churrasquinho, e aí eu vou dividir com vocês. Eu tava picando ali as coisas, cebolinha, os trem. Vou dividir com vocês, tá? Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu tô aqui, ó. Aqui eu tenho uma linguicinha. É da Super Frango. Essa aqui é de queijo coalho. Senhora, mamãe? Senhora? Essa aqui é de queijo coalho. Eu recomendo fazer com linguicinha normal, sem recheio, pra não poder vazar, sabe? Aí tira a pele da linguiça e eu vou fritar todas essas linguiças aqui. O pão com alho que eu faço, ele é sempre, gente, sem linguiça. Ele é só com isso aqui e o alho, sabe? Mas hoje eu vou fazer com linguiça, vai ficar bem gostoso. Ó, gente, aí aqui eu tenho um alhinho socado. Eu já fiz com alho picado, mas aqui hoje eu soquei o alho e coloquei um pouquinho de manteiga. Aí agora eu vou dar uma fritada nesse alho, tá? Com essa manteiga. Quanto mais alho, mais fica gostoso, né? Mas aqui, como eu não sei como é que é o gosto de cada um com alho, né? Então não vou fazer com tanto, não. Olha só, gente, tá vendo que eu já fritei bem a linguiça? Ela fica bem desmiuçadinha. Aí você retira todo o óleo, né? Que fritou, que ajudou. E aí vai colocando aqui. Aí aqui, ó, foi o alho, né? Que eu fritei. Aqui vou colocar a linguiça. Aqui eu tenho um tomatinho picado, sem semente. Tem que tirar a semente para não dar água. E aqui tem salsinha. Ó, tá tudo aqui. Aí eu só acrescentei mussarela, bastante mussarela. Usei mussarela da boa. E agora, gente, eu vou colocar aqui dois requeijão. Tô usando também o da boa, que ele é super cremoso, né? E aí eu vou colocar aqui agora esses dois requeijão e vou misturar. Sim, o pessoal tá arriscando aí. Tá feito pra 30 pessoas. Que os lábios se